aqui. Conquiste o seu espaço, Uningá. Estão abertas as inscrições para o processo seletivo da Uningá. Cursos de graduação em todas as áreas do saber com crédito estudantil garantido. Inscrições abertas até 30 de outubro com sua nota do Enem, vestibular agendado ou análise de seu histórico escolar. Uningá.br. Uningá.